Muitas vezes vocês olham para cliente de vocês e vocês só enxergam um cifrão. Ah, meu Deus, mais R$40, mais R$50, mais R$60. Só que um atendimento personalizado, com você focar em vender de fato o invisível, é você ser humana. Tem até aquela frase que é super conhecida, não vou saber falar ela exatamente. Conheça todas as técnicas, saiba toda a teoria, mas quando você estiver atendendo, quando você estiver de frente com outro ser humano, seja humana. É uma coisa mais ou menos assim. Então, detenha o conhecimento, seja ali especialista no que você faz, mas quando você estiver com o cliente, seja humana. Pense que é um outro ser humano que está ali. Quando você enxerga cliente e quando você se enxerga como um agente de transformação de autoestima na vida daquela cliente, muda.